oficial. Kleberson, representante alto-falante KS. Let the bass kick. Premiações para as categorias carro fechado, carro aberto e sistema hidráulico. E mais, gravação do DVD da festa, segurança total e vários tops DJs em apresentações especiais. Venha e mostre a sua potência nesse duelo. Primeiro Racha de som de Imperatriz do Maranhão. Let the bass kick.